Oi, pessoal. Aqui é o Rafael, professor de Física 1 de vocês. Vamos dar prosseguimento ao nosso estudo de cinemática e hoje, com esse vídeo, nós vamos iniciar o movimento retilíneo uniformemente variado. Bom, vamos primeiramente entender o título aqui. Movimento retilíneo uniformemente variado. Primeiro, a palavra movimento. A palavra movimento implica em pelo menos velocidade. O movimento uniforme é aquele com a velocidade constante, como nós já estudamos. E, além do movimento uniforme, nós temos o movimento variado. O movimento variado é aquele em que a velocidade varia. Ele é retilíneo porque vamos considerar apenas o movimento em uma reta. O movimento em curva não será visto agora, será visto posteriormente. Então, nós temos o movimento retilíneo uniforme e o movimento retilíneo variado. Mas aqui, o que nos vai interessar é o movimento uniformemente variado. E qual é a diferença entre o movimento variado e o movimento uniformemente variado? O movimento variado pode ter qualquer aceleração. A aceleração pode variar. Só que no movimento retilíneo uniformemente variado, a aceleração é constante e a velocidade varia linearmente. Ok? A velocidade varia uniformemente. Desculpem o meu português, porque eu morei no exterior e eu estou voltando a aprender a falar português novamente. Vamos lá. O que é aceleração? Consideremos um automóvel cujo velocímetro está indicando, em um certo instante, uma velocidade de 30 km por hora. Então, a princípio, a velocidade é 30 km por hora. Se um segundo após a indicação do velocímetro passar para 35 km por hora, podemos dizer que a velocidade do carro variou de 5 km por hora em um segundo. Está vendo aí a variação? Em outras palavras, dizemos que este carro recebeu uma aceleração. O conceito de aceleração está sempre relacionado com uma mudança de velocidade. Então, vocês têm que ter isto em mente, que aceleração significa mudança de velocidade. Para definirmos matematicamente aceleração, suponhamos um corpo em movimento retilíneo, como na figura aí. Temos na figura 2.13 um carro de Fórmula 1. Representemos V1, o valor de sua velocidade inicial, no instante T1. Se o movimento do corpo for variado no instante qualquer T2, sua velocidade terá um valor V2, diferente de V1. Isto é, durante o intervalo de tempo delta t, T2 menos T1. A velocidade sofreu uma variação, delta V, V2 menos V1. Então, inicialmente ele tinha uma velocidade V1, depois ele teve uma outra velocidade V2, então a variação da velocidade vai ser delta V, que é velocidade final V2 menos velocidade inicial V1. Então, vamos ver essa caixinha aqui, né? Importante nós darmos atenção a isso daqui.
a variação da velocidade dividido pelo intervalo de tempo decorrido é a aceleração daquele corpo. Isto é, a velocidade final V2 menos a velocidade inicial V1, dividido pelo tempo final menos tempo inicial, T2 menos T1. Então, a aceleração ΔV sobre ΔT é o que nós vamos trabalhar aqui. A aceleração é igual a ΔV sobre ΔT. Vamos olhar alguns comentários trazidos pelo livro. Para facilitar o estudo do movimento variado, vamos considerar a velocidade sempre como valor positivo, isto é, vamos considerar o sentido no qual o corpo está se movendo como sendo sentido positivo. Desta maneira, é fácil concluir que, número 1, se o valor da velocidade estiver aumentando com o tempo, teremos que V2 vai ser maior do que V1. ΔV é positivo, e então a aceleração do movimento será positiva. Neste caso, dizemos que o movimento é acelerado, né? Aí você tem uma trajetória quando a velocidade final for maior que a velocidade inicial, você tem o quê? Que a aceleração foi positiva. Mas existe o segundo caso, se o valor da velocidade estiver diminuindo com o decorrer do tempo, teremos que V2 vai ser menor do que V1. Ou o delta V vai ser menor do que zero. O que que isso quer dizer? Quer dizer que quando a velocidade final for menor do que a velocidade inicial, o carro está desacelerando, ou seja, a sua aceleração é negativa. Então, neste caso, dizemos que o movimento é retardado. Então, nós podemos ter um movimento acelerado ou um movimento retardado. O movimento acelerado é aquele em que a velocidade final é maior do que a velocidade inicial. E o movimento retardado é aquele em que a velocidade final é menor do que a velocidade inicial. Tendo visto isto, vamos a um exemplo. Exemplo número 1. Na figura 2.13, a figura do carrinho de Fórmula 1, vamos supor que a velocidade inicial V1 é igual a 10 metros por segundo. E que após 12 segundos, a velocidade tornou-se V2 igual a 70 metros por segundo. Aí, qual seria a aceleração média do corpo? O livro não disse aqui, mas isso seria aceleração média, porque nós não sabemos se o corpo, como que ele acelerou. Então, vamos dizer aí que é uma aceleração média. Mas aqui vamos dizer que sempre, como ele, sendo ele uniformemente variado, a aceleração sendo constante, então a aceleração média vai ser igual à aceleração instantânea. Então, não precisamos sempre dizer que é aceleração média. Usando a equação de definição, temos que a aceleração é ΔV sobre ΔT, onde que ΔV é a velocidade final menos a velocidade inicial. A velocidade final, 70 metros por segundo. Veja que nós sempre trabalhamos com a unidade, hein? Eu sei que vocês têm a tendência de tirar esse metros por segundo aqui, esse metros por segundo aqui, e colocar somente 70 menos 10. Isso está errado. Nós não estamos estudando matemática aqui, nós estamos estudando física. E a física é diferente da matemática nesse quesito. A física precisa de unidade para fazer sentido. Então, vai ser 70 metros por segundo menos 10 metros por segundo, que é igual a 60 metros por segundo. Esse é o ΔV. Agora, vamos ver o ΔT. O ΔT foi 12 segundos, como disse o exercício. Então, a aceleração vai ser 60 metros por segundo dividido por 12 segundos, que é igual a
5 metros por segundo que é igual a 5 metros por segundo ao quadrado, né? O livro traz isso daqui na próxima página. Este resultado significa que a velocidade do corpo aumentou de 5 metros por segundo em cada segundo. Quer dizer que a cada segundo a velocidade do corpo aumenta de 5 metros por segundo. O que significa isso? Inicialmente a velocidade era 10 metros por segundo. Se a velocidade aumenta 5 metros por segundo a cada segundo, quer dizer que depois de um segundo vai ser 15 metros por segundo a velocidade. Depois de 2 segundos vai ser 20 metros por segundo. Depois de 3 segundos vai ser 25 metros por segundo. E assim vai, até chegar nos 70 metros por segundo após 12 segundos. E isso, então, nós vamos dizer que vai ser uma aceleração de 5 metros por segundo ou uma velocidade, uma aceleração de 5 metros por segundo ao quadrado. Né? Nós representamos a aceleração assim, ó, como a unidade de distância em cima e a unidade de tempo ao quadrado embaixo. Este movimento, no qual a velocidade cresce com o tempo, é, como vimos, denominado movimento acelerado. Neste caso aqui, nós consideramos que ele foi um movimento uniformemente acelerado, ou uniformemente variado. Se a velocidade diminuir com o tempo, já dissemos que o movimento é retardado. Por exemplo, se V1 é igual a 36 metros por segundo e após 5 segundos a velocidade passa para 6 metros por segundo, então a aceleração será delta V sobre delta T. Delta V vai ser velocidade final menos velocidade inicial. A velocidade final é 6. Veja que a gente tem a tendência de colocar o maior menos o menor, mas não é não. É o final menos inicial sempre, mesmo que o final seja menor. Então, final 6 metros por segundo, inicial 36 metros por segundo. Então, vai ser 6 metros por segundo menos 36 metros por segundo. Essa é o delta V. E o delta T, como o livro disse, 5 segundos. Então, vai ser 6 menos 36 é menos 30. Preservem o sinal negativo. É muito importante na física você comunicar com toda a informação que você tem. Então, esse sinal negativo comunica que o movimento é retardado. Então, vai ser menos 30 metros por segundo dividido por 5 segundos, que é igual a menos 6 metros por segundo ao quadrado. Então, a maneira de você comunicar, de você dizer com palavras e números numa prova que o movimento é retardado, é usando aceleração negativa. A aceleração, então, é menos 6 metros por segundo ao quadrado. Isto significa que a velocidade está diminuindo de 6 metros por segundo em cada 1 segundo. Observe que no movimento acelerado, o valor da aceleração é positivo e no movimento retardado, a aceleração é negativa, como já havia sido destacado. Lembre-se de que estamos considerando a velocidade sempre positiva. Agora vamos ao movimento uniformemente acelerado, que é aquele movimento retilíneo com aceleração constante. Pessoal, um de vocês me perguntou se é possível mandar as dúvidas para mim, qual seria o prazo máximo. Vocês podem mandar dúvidas para mim através do Google Sala de Aula.
desde qualquer momento, desde o primeiro dia até o último dia, lá em dezembro, né? Então, fiquem livres para mandar dúvidas qualquer dia. Façam os exercícios. Nós aprendemos fazendo exercício, não somente assistindo aula. Devemos fazer muitos exercícios. É assim que você vai passar, fazendo exercício. Suponha que estejamos observando o velocímetro de um carro em movimento retilíneo, em intervalos de tempo sucessivos de 1 segundo, e que obtivemos os resultados como estão na tabela aí. Primeira observação, 30 km por hora. Segunda observação, 35 km por hora. Terceira observação, 50 km por hora. Quarta observação, 52 km por hora. Veja que o movimento não é uniforme. O movimento não é uniforme. A velocidade está variando. E olha que da primeira para a segunda observação, o delta V é 5 km por hora. Da segunda para a terceira é 15 km por hora. E da terceira para a quarta, 2 km por hora. Podemos notar que a variação da velocidade em cada 1 segundo não é constante. Portanto, não é constante a aceleração do carro. Entretanto, em outra observação do velocímetro, podemos obter os valores seguintes. Primeira observação, 30 km por hora. Segunda observação, 35 km por hora. Terceira observação, 40 km por hora. E a quarta observação, 45 km por hora. Veja que tanto da primeira para a segunda, quando da segunda para a terceira, quando da terceira para a quarta, a variação da velocidade foi sempre 5 km por hora. Então, neste caso, a variação da velocidade em cada 1 segundo é constante, isto é, a aceleração do movimento é constante. Um movimento como este, no qual a aceleração é constante, é denominado movimento retilíneo uniformemente variado. Até o final desta sessão, estaremos estudando apenas movimentos deste tipo. O cálculo da velocidade. Consideremos um corpo em movimento uniformemente variado, como a velocidade V0 no instante em que vamos iniciar a contar o tempo, isto é, no instante t igual a zero. Veja a figura. Então, a figura aí nos mostra que a velocidade inicial V0 ela é aquela em que nós observamos o carro em t igual a zero. Então, ele já vinha com uma velocidade. Ele não começou parado, já vinha com uma velocidade. Vamos interpretar. Aí você vem com um cronômetro. Quando o carro passa por você, você dispara o cronômetro. Ele vai percorrer uma distância, ele vai ter uma aceleração, e nós vamos ver o que acontece. A velocidade V0 é denominada velocidade inicial. Supondo o movimento uniformemente variado, o corpo possui uma aceleração A constante, ou seja, a variação de sua velocidade em cada 1 segundo é numericamente igual ao valor de A. Assim, a velocidade V do corpo variará do seguinte modo. Em t igual a zero, a velocidade é V0. Em t igual a 1, a velocidade é V0 mais 1 vezes A. Em t igual a 2, a velocidade é V0 mais 2 vezes A. Em t igual a 3, a velocidade é V0 mais 3 vezes A. E depois de t segundos, a velocidade será V0 mais AT. Então, essa fórmula é muito importante, né? E ela vai te ajudar a calcular
para o movimento uniformemente variado quando a aceleração não é zero, quando a aceleração é um número real, diferente de zero. Quando a aceleração é igual a zero, o movimento é uniforme, a velocidade é constante. Mas quando a aceleração é diferente de zero, a aceleração é diferente de zero, a velocidade varia. Então, essa fórmula IV é igual a V0 mais AT, vai te ajudar a calcular tudo para movimento uniformemente variado. Observe que o valor da velocidade no instante T é a soma da velocidade inicial com o produto AT, que representa a variação da velocidade durante o tempo T. Vamos ver aqui mais um gráfico. É muito importante saber gráficos, né? Porque geralmente em prova cai gráficos. Muito importante. Cálculo da distância percorrida. Vamos lá. A distância D percorrida pelo corpo desde o instante inicial até o instante T final poderá ser obtida através da área sobre o gráfico VT, como aprendemos na sessão anterior. O gráfico VT, que corresponde à equação V igual a V0 mais AT, é retilíneo. Veja aí na figura que é uma função constante. Função constante, não, desculpem. É uma função linear do primeiro grau. A função constante, ela não tem inclinação. A função linear do primeiro grau, ela tem essa inclinação. Veja que a reta é inclinada. Mas não passa pela origem. Veja que não passa pela origem, por quê? Por que que não passa pela origem? Porque ele tem uma velocidade inicial diferente de zero. Você já começou a observar o movimento quando ele já tinha uma velocidade. Caso a velocidade V0 fosse zero, caso o móvel começasse do zero, aí sim o gráfico começaria do zero. A velocidade V0 seria zero. Então, o livro diz que não passa pela origem, pois em t igual a zero, temos que v igual a v0. Em matemática, usa-se dizer que v varia linearmente com t. Isso é uma função linear, é uma função do primeiro grau. Neste caso, v não é diretamente proporcional a t, pois o gráfico vt não passa pela origem. A figura mostra gráfico vt para o caso em que a velocidade cresce com o tempo. Veja que a velocidade está aumentando. Se a aceleração fosse negativa, o gráfico continuaria a ser retilíneo, apresentando um aspecto semelhante ao do exercício 17. Quer dizer, o gráfico estaria inclinado para baixo e não inclinado para cima. Ele inclinado para cima, velocidade é positiva. Ele inclinado para baixo, velocidade é negativa. Como vemos na figura, a área do gráfico é a soma das áreas, um retângulo de lado V e T, e a área é igual a V0T. Bom, vamos ver aqui, né, a área. A área, o livro aqui traz essa fórmula aqui, mas vamos tentar enxergar de uma maneira diferente. A área, ela vai ser a soma de duas áreas. Primeiro, vamos calcular essa área aqui. Essa área aqui, ok? Essa área em verde, ela é a área de um triângulo, retângulo, né? Vamos chamar aqui de base, a base aqui é T, né? Daqui até aqui é T, é base, vezes a altura aqui é AT, altura é aceleração vezes tempo, que é o delta V, né? Então, AT dividido por 2. Então, aqui temos T,
Aqui temos a t, né? Que é a variação da velocidade, é a aceleração. Dividido por 2. Então, nós temos aqui que o livro disse T vezes AT dividido por 2. E que dá 1/2 de AT ao quadrado, né? Igual aqui, 1/2 de AT ao quadrado, né? Você combina o T com T, fica AT ao quadrado. Mas também falta agora a área desse retângulo aqui. Então, agora nós vamos calcular a área desse retângulo aqui. A área desse retângulo é T vezes V0. Aqui, a altura aqui é V0. Vezes V0. Vezes V. V0. Então, T vezes V0 é a área desse triângulo, desse retângulo aqui embaixo, aqui, né? Então, tem T vezes V0. Então, a área, né, que é a distância percorrida, vai ser V0 vezes T, ou T vezes V0, mais 1/2 de AT ao quadrado, né? Então, essa área aqui é V0 T. E a área aqui é 1/2 de AT ao quadrado. Então, guardem esta fórmula aqui, né? Que a distância percorrida é V0 vezes T mais 1/2 de AT ao quadrado. Seria talvez melhor simplesmente dar essa fórmula para vocês. Eu tentei aqui mostrar de onde ela sai, calculando aqui a expressão demonstrando de onde sai, mas tenham certeza, fiquem seguros que isso daqui é verdadeiro, né? D igual a V0, T mais 1/2 de AT ao quadrado. Observe que esta relação entre as variáveis D e T é do tipo Y igual a X quadrado mais BX mais C, que é o polinômio do segundo grau que você vê em cursos de matemática. É a função quadrática, que é a função de segundo grau, né? Então, a variável independente, né, o t, neste caso aqui, o x aqui, ele é o t. Você vê que tem o t ao quadrado aqui como x e tem o t aqui como x. E a variável dependente é o y aqui, é a distância. Você vai ter a distância, então, em função do tempo. Assim como o y é função do x, você vai ter a distância em função do tempo. Ok. Agora, vamos ver mais alguma coisa aqui. Antes, eu acho que o exercício não vai dar para fazer hoje, não. Próxima aula, fazemos um exercício sobre isso. Bem, então nós temos aí uma demonstração aqui que o livro vai trazer, né? Não fiquem muito preocupados com isso, né? Basta vocês usarem essas fórmulas para aplicar na resolução de exercícios. Velocidade em função da distância. Já vimos que, conhecendo a velocidade V0 e a aceleração A no movimento uniformemente variado, as expressões V igual a V0 mais AT e D igual a V0 T mais 1/2 de AT ao quadrado nos permitem calcular a velocidade e a distância percorrida em função do tempo t. Pode acontecer que tenhamos necessidade de calcular a velocidade do corpo após ter percorrido uma certa distância, sem que esta seja conhecido o tempo t do movimento. Isso pode ser facilmente feito tirando o valor de t na primeira equação, né? Então aí você tem que t era assim, aceleração é igual a delta V
delta V sobre delta T. Tá? Delta V sobre delta T. Só que eu vou passar o delta T para lá e vou passar o A dividindo, né? Então, aqui, o tempo decorrido, se nós supormos que o tempo inicial é zero, então basta colocar só o T aqui. Se nós colocarmos essa expressão uma dentro da outra, colocarmos essa expressão aqui dentro dessa. Aí nós obtemos essa daqui, essa expressão aqui. E fazendo algumas simplificações, nós achamos essa aqui, ó. V ao quadrado é igual a V0 ao quadrado mais 2AD. Nós vamos usar essa expressão aqui num exemplo, né? Vamos usar também para resolver exercícios. Vocês tentem fazer os exercícios que eu vou ajudá-los a usar essas expressões. Comentários. No estudo do movimento uniformemente acelerado, poderá ocorrer que a velocidade do instante t igual a zero, isto é, sua velocidade inicial seja nula, V0 igual a zero. Isto ocorre porque dizemos que o corpo partiu do repouso. Para este caso, as equações do movimento tornam-se naturalmente mais simples. Se o corpo partir do repouso, nós simplesmente usamos que V igual a T, D igual 1/2 de AT ao quadrado e V ao quadrado é igual a 2AD. E o outro comentário, a relação D igual a 1/2 de AT ao quadrado nos mostra que a distância D varia proporcionalmente com o quadrado do tempo. Então, a distância D é proporcional à variação quadrada do tempo. Isso significa que, duplicando o t, o valor de d é multiplicado por 4. E triplicando o t, o valor de d é multiplicado por 9. E assim sucessivamente. Observe que, então, d não é diretamente proporcional a t. Como já dissemos, é diretamente proporcional ao quadrado de t, não a t. O gráfico DT, para este caso, não é retilíneo, tendo o aspecto mostrado na figura 15. Esta curva, como já deve ser do seu conhecimento, é uma parábola. Então, para o movimento uniformemente variável, a dependência da distância em relação ao tempo é uma parábola. Já vimos que o movimento uniformemente variado pode ser acelerado ou retardado. As equações V igual a V0 mais AT, D igual a V0, T, mais 1/2 de AT ao quadrado e V ao quadrado igual a V0 ao quadrado mais 2AD, evidentemente são válidos para os dois casos. Entretanto, não se deve esquecer que no movimento retardado a aceleração é negativa, e isto deve ser levado em conta quando as equações citadas forem usadas. Lembre-se de que estamos considerando a velocidade sempre positiva. Vamos parar por aqui. Na próxima aula vamos ver exemplos e através dos exemplos essas expressões, essas equações matemáticas, elas vão ficar muito mais claras. O uso delas vai ficar muito mais direto e simples de se observar. Ok? Então, aqui termina mais uma aula. Semana que vem, vamos ver exemplos do movimento uniformemente variado.